Fala família, beleza? Voltamos aqui com mais uma questãozinha da prova do Enem. Prova amarela de 2023, questão 141. Beleza, simbora. Vamos resolver. Você já sabe, o primeiro método é o método dos 50, né? Sublinhar para interpretar, tranquilo? Vamos lá, ó aqui não tem jeito, né? Questãozinha pequena, a gente vai ler tudo. Vamos lá. O calendário Maia apresenta duas contagens simultâneas de ano. O chamado ano Tzolkin, composto por 226 dias e que determinava o calendário religioso, e o ano Haab, Haab, melhor dizendo, composto por 365 dias e que determinava o calendário agrícola, um historiador encontrou evidências de que gerações de uma mesma família go governavam certa comunidade maia pelo período de 20 ciclos, sendo cada ciclo formado por 52 anos Haab. Informação importante, né? É isso aí. De acordo com as informações fornecidas, durante Durante quantos anos de Solquim, aquela comunidade maia foi governada por tal família. Beleza? Tranquilo, tranquilo? Então, o que acontece aqui? A gente precisa encontrar, né? O ano tá aqui, ó quem né, que é composto por 210 dias, beleza? Só que, né, para dificultar um pouco, deu para gente aqui a relação, né, com o ano Raab, Beleza? É questãozinha clássica de regra de três simples. Então, regra de três Simples. Tranquilo? Técnica R. Opa! Deixa eu apagar aqui. Técnica R. O que vamos fazer? Cara, aqui além da regra de 3, tem que fazer a continha. Então tá aí. Regra de 3 e continha. Show de bola. Vamos que vamos. Ó, a gente primeiro passo é converter esse ciclo. Ó, um ciclo equivale 52 anos. Raab, tranquilo? Beleza? E a gente sabe o seguinte. O ano, tá vendo, Raab, é composto por 365 dias. Beleza? Então vamos deixar tudo em dia, tranquilo? Porque você tem dia aqui e você tem dia aqui. Então o teu objetivo é passar para esse cara, né, que é o Tissoukin. Beleza? Então aqui um ciclo possui quantos dias? Vamos deixar assim. A gente sabe A gente sabe que um ciclo Deixa eu até colocar aqui, ó, um ciclo, deixa eu apagar, vou escrever um ciclo para você entender. A gente sabe que um ciclo é o seguinte, 52 né? vezes o ano Raab. a ah, professor ano e 365 é isso aí então 365 aí é a continha de multiplicação cara. é aquilo né por isso que eu coloquei continha tem que estar tá em dia com matemática básica beleza não tem jeito você fazendo essa multiplicação você vai encontrar 18.980 que dias né porque isso aqui a quantidade de dias que tem no ano. Então a resposta vai te dar, né? Em dias. Beleza? Tranquilo? Então o ciclo, o ciclo, deixa eu destacar aqui muita atenção. Um ciclo possui tá aí. 18.980 dias. Tranquilo? Agora a gente pode pensar na questão do ciclo no ano Tolkien tranquilo tranquilo basta você pegar a quantidade de dias que possui o ciclo basta você pegar a quantidade de dias que possui esse ciclo agora a gente vai passar para na verdade Tisoukin né essa acho que seria a pronúncia correta Tisoukin basta você pegar a quantidade de dias que é essa aí 18.980 e dividir pela quantidade de dias que possui o ano tisouquim, que é 260, beleza? Com certeza você pode passar o facão, cortar o zero com zero. Tranquilo, porque facilita, né? O número menor vai facilitar. E resolver essa continha aí, ó. Aí tá aí, 1898 dividido por 26. Isso aí vai ser igual a 73. Beleza? Tranquilo? 73, o que, professor? Isso. Beleza? Aí agora, o que vai acontecer? Isso aqui é apenas um ciclo. E ele disse que possui o quê? 20 ciclos. 20 ciclos. Tranquilo? Eu vou te mostrar aqui, claro que a gente poderia, né? A gente está tão, tá com a mão tão em dia, né? Tá praticando tanto que a gente já até sabe que se você tem um ciclo de 73 dias e você precisa de 20, né? Basta você multiplicar 20 por 73, você vai encontrar a quantidade total desses 20 ciclos em dias. Não é isso? Mas, né, a gente vai ver aqui Nessa questão, né, da regra de 13, da onde vem isso da regra de 3, né? É isso que eu tô querendo. Todas essas continhas que a gente fez aqui, a gente tirou da regra de 3, mas é muito intuitivo, beleza. Só para não passar em branco, vamos lá. Regra de 3 nele, a gente tem aqui, ó, vou colocar aqui o ciclo, um ciclo que possui, ó, 73 dias. E a gente precisa de 20. Vai possuir quantos dias? Aquela ideia. Quanto mais ciclo, mais dias. Tem aquela relação de mais com mais. Então, ó, cruzado. 1 vezes x é x. Vai ficar 20, que multiplica com 73. Foi aquilo que o tio já te explicou, né? Mas aqui, para não passar em branco, é para você ver né, que a gente tira essa ideia. Certamente é da regra de 3. E regra de 3 simples. Beleza? E a gente multiplicando aí, a gente multiplica significativo, né? 2 vezes 73, muito tranquilo. Tá aí, é 1, 4, 6, e acrescento zero. É isso aí, 1460 dias. Essa é a nossa resposta, tranquilo? Gabarito, letra C. Beleza? A questãozinha muito boa aí, né? De regra de 3, né? Que a gente, obviamente, utiliza das continhas, né? Da matemática básica. Beleza? Se você gostou desse vídeo, cara, você não pode sair daqui sem deixar o seu like e o seu comentário, beleza? Do que você achou da prova do Enem, do que você achou dessa questão 141. Beleza? Um grande abraço e até a próxima questão. Valeu! Fala, estudante, beleza? Cheguei aqui para te apresentar o nosso curso de Matemática para o Enem 2024. É isso aí. Né? Peço licença para você que já Quer iniciar a sua preparação, tá? Então, estou interessado, professor, nesse curso. Então, vem contigo que eu vou te apresentar. Tá aí. Já quero iniciar minha preparação. Quero tirar mais de 800 em matemática no Enem. Então, você está no lugar certo, né? Passarinho que acorda cedo, bebe água limpa. É isso aí. Então, ó, já quero iniciar minha preparação. Né? O que eu vou levar nesse curso, professor, de matemática para o Enem? Tá aí. Você vai levar módulo de matemática básica, cara. Você também vai levar um módulo de matemática, né? Um módulo completo com todos os assuntos. Tá vendo aí, ó? Que é do básico ao avançado, né? Aqui a gente pega a sua mão, cara. A gente vai te levando do básico até o avançado, beleza? Você vai ter o suporte tira dúvida das alunos. Ficou com dúvida em determinada questão, teoria lá do curso, cara, fale conosco, beleza? E você ainda tem um bônus um, que é o quê? Grupo VIP no WhatsApp, né? Onde eu vou estar lá, né? te orientando nessa preparação. Tranquilo, bônus 2: estudo dirigido ao final de cada tópico né? que é o estudo dirigido. São questões comentadas né, com esse exclusivo método MPP né, que faz você destravar a matemática e passar no Enem com mais de 800. É isso aí, cara. Então, ó, se você for somar tudo isso aí que eu te apresentei, você vai chegar nesse valor aí, ó, 1.285. É, mas hoje ele está, né? Esse curso ele está com mega desconto. Então você não pode deixar essa oportunidade passar. Esse curso está saindo de 1.285 por apenas 12 vezes de R$ 30,66. Beleza? Então tá muito barato, cara. Eu sei que você gasta mais numa pizza no final de semana. Você gasta mais com a pizza do que você investir em você. Então, ó, faça esse investimento em você. Educação né? é a primordial. A educação que vai fazer você. Melhorar de vida, a educação que vai fazer você ingressar na universidade do seu sonho realizar, né? seu, sua, ser realizado profissionalmente. Né? Então invista em educação, invista em você. Beleza? Esse é o primeiro passo da sua jornada. Tranquilo? tá Aí você paga, pode pagar no boleto, no cartão de crédito, e no Pix. Tranquilo, professor? O valor à vista para poder pagar no Pix ou no boleto, qual que é a vista? O valor à vista noventa Cara, tem mais desconto ainda. Então, se você for pagar à vista, você vai ter mais desconto. Né? E claro, também está muito barato parcelado né? apenas R$ centavos É muito barato. Tranquilo? O link do curso está na descrição. Tá? Já quero adquirir. cara Clique no link na descrição. Beleza? Que você vai ter acesso ao curso de matemática para o vinte em 2024. Tranquilo? Fiquei com alguma dúvida ainda? Quero tirar alguns, eu, eu posso tirar? Com certeza. Você pode tirar. Você vai falar aqui, ó, com o Júnior. O Júnior, ele vai te ajudar. 96 21 96 542 8085. É o contato do Júnior. Beleza? Tranquilo. Te aguardo nas aulas do curso. Né? Até breve. Um grande abraço. Tchau, tchau.